Ngiqeda ukudrop ispansi yakubeka baba sinasikhathi sokuwa. Hey! Ay bage bangiphathisa inhloko inhloko. Ay bage bangishiya bangani. Kanti ngangizohlangana nesitoko. Awo lo lo nyekele. Sakubeka baba sinasikhathi sokuwa. Mambi. Thank you.
Café La Monja. Sí. ¿Listo? Ah, so cool. Camabú, te lo respeto, te lo vas a hacer con Cuber. Ah, ahí. Ahí es. Ahí es. Ahí es. Ahí es. Poison. Hey, what are you
아니 못했냐 그렇죠 니하고 비 예? 니하고 비 누가 스크린자 아 스크린자 Assim, das que ninguém não usa nem para lá. Bom, não, eu vou tentar te o channel não vai na verde. Tu é o Yapi? A Mamina é o Kunda. Oh, o Kunde, pô. Oh, o Kunde. Os Kundil. Eh? Os Kundil. Ah, os Kunda. Lê lá um Kunde, o Kunde. Ah, Basile, Basile. Oh, vale. Mas não é tu Kunda, Kunda, Ranyako, vai. Eh, John, na que Ranyako Kunda. Eu fui na missa ali monstro, cara. Ah, vou ver. Eu vejo Angu. Ih, meu irmão, na saca, meu Chega aí, capela aí, é isso aí. Chame, cauchão, tá bolamo. Ele é o que, capela.